Junto, Marcelo, agora. Observação, pista horrível. Não dá pra cambiar a segunda na moto, a moto fica patinando na segunda, cara. Hã? Eu olhei aquela chinelada lá na Não, mas essa aqui é muito, não nem compara. Eu sei. Ô, tu bota a segunda na moto, ó. Cuida lá, o Marcelo botou a segunda, ó. Botou a segunda, ó. Ó a moto, ó, a gente vem. Agora puxa, né? Olha a gente que ela vem. Segunda, ó. Ela empina a segunda ali e vai embora.